What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Fala galera, Jarson Games de volta aqui com GTA V. Eu estou em cima de uma boia, perto da minha casa aqui na praia da Imbituba. Tem muito dessas boias sinalizando onde tem os navios. E falar em navio, eu encontrei mais um. Há muito tempo atrás eu tinha feito um easter egg de um navio afundado, né? E eu encontrei outro. Por quê? Porque a cabine do navio tava pro lado direito quando eu fui mergulhar aqui, e essa tava pro lado esquerdo, e esse aqui que eu achei tá pro lado esquerdo, e ele tá cheio de cargas. Então é o segundo navio que eu encontrei afundado, navio mesmo. Eu tentei procurar no YouTube, eu não achei. Achei o outro que eu já tinha achado, né? Até o canal Gameplay RJ também tinha achado na época. Então vamos lá. Muita plantinha. Então vamos ver aqui a frente. Tô com a faca aqui na mão. Podem ver que eu tô com a faca na mão, que se vier o tubarão, eu lhe sento a faca na cara. Então galera, essa é a frente do navio, ó. O outro navio é perto do porto de Los Santos. E esse aqui é aqui, ó, onde eu tô, ó. Só vocês procurarem no mapa. Aí tá a frente do navio. Las profundas. Opa! Que isso aqui? Um peixe. Las profundezas de Los Santos, na Bahia de San Andreas. Então tá aí a frente do navio, ó, né? Tá daí, motherfucker. Fish. Eu pensei que... Ih, não é que eu atravessei o navio? Que doideira, hein? E bugou a parada aqui. E bugou. E bugou. Tá bugado. Bugou aqui, galera. Saiu. Vamos ver se dá pra passar aqui por baixo. Olha que interessante. Deu pra passar, legal. Depois daquela bugação toda. Aí tá vários containers espalhados, né? O outro navio tinha container também. Só que, como eu falei, a frente do outro navio tava pra lá. Não pra onde tá. Pra onde tá aqui. A frente dele tá aqui, assim. A do outro navio estava naquela direção. Ele se dividiu ao meio, parece. Vamos dar uma olhada por cima. Tá vendo? Ele tombou pro lado esquerdo. O outro que eu achei, onde vocês estão vendo a cabine ali, ele tá tombado pro lado direito. Então, realmente, esse é o segundo navio afundado.
Safety first. Vocês podem ver o nome aí. Algumas armas aqui no fundo. Não sei o que é isso que eu peguei. Tá vendo? O outro tá totalmente diferente desse. Ó, essa é a proa do navio, fundo do navio, embaixo do navio, né? Então, confirmado, é o segundo navio grande afundado na Baía de San Andreas, que é esse que eu tô mostrando aqui. Entendeu? Se vocês querem ver o outro, vocês fazem o favor de procurar no canal, que vocês vão achar. Navio afundado. Se não me engano, é um vídeo que eu chego de helicóptero no porto e ando. Aí por baixo do navio. Tem um rombo no cais dele, né? Na lataria dele, né? Dá pra andar por dentro dele igual o outro. As tubulações dentro dele. E é isso aí, galera. Esse é o que eu queria mostrar. O segundo navio tombado aqui na costa de San Andreas, né? É o segundo navio que tem afundado no jogo GTA V. Eu não sei se para nova geração vai ter mais easter eggs. Eu creio que sim, né? A Rockstar não vai bobear nisso. E nem para PC também, né? Então, se você gostou do vídeo, dá um like favorito, né? Sempre dá um trabalhinho pra fazer, mas é pra zeroso. E eu acho a chaminé, que legal. Ele não entra na chaminé, ó. Não entra. Aí tá as cabines. Aí talvez um guindaste, né? Não sei. E isso aí, galera. Se vocês quiserem achar, é só vir aqui, pra quem joga GTA V, que vai achar esse super navio aí, o segundo navio afundado no mar de San Andreas. Olha que doideira, não quer entrar no barco não. Ah, entrou. Ó, ó o bug. Caraca, tá bug. Olha o bug do barco, ó. Que bug. Então valeu, galera. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.